gente, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Se você é novo ou nova por aqui, ainda não me conhece, eu me chamo Assunção, tenho 17 anos, sou casada e tenho um filho de 1 ano e 8 meses. Estou aqui dando início a mais um vídeo pro canal, então se você não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, deixe o seu comentário e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Meus amores, por aqui é terça-feira e hoje eu vou levar o Miguel, né, pela primeira vez no pediatra. Sim, pela primeira vez, ele nunca foi. Ele fez aquele acompanhamento pela enfermeira mesmo que fez meu pré-natal, né, todos os meses, até 1 ano e 6 meses, e depois, acho que de 2 em 2 meses até 1 ano. Ela disse, né, que ele não precisava ir pro pediatra, não tinha pediatra pelo SUS, né, mas ela falou que não havia necessidade de eu levar ele pro pediatra, mesmo em particular. Então, não levei. Mas agora, né, a médica passou pra me levar ele pra o pediatra por conta daquela tosse dele, né? Que ela acha que é tosse alérgica, mas que só pode ser dito, né, realmente se é por ele. Então, eu vou levar ele hoje. Eu fui duas vezes, né, lá no lugar pra tentar marcar, que ela falou pra marcar pelo SUS, que era fácil. Como era uma coisa grave, era só pra saber, né, sobre essa tosse dele mesmo, se era tosse alérgica, dava pra mim tentar pelo SUS. Eu fui duas vezes, porém nem eu consegui nem colocar o nome dele na fila lá, quem dirá agendar. Aí ontem à tarde, né, que agora meu marido tá com dinheiro, ontem à tarde eu fui mandar, eu lembrei de mandar mensagem, né, lá pra clínica pra ver quando, pra ver, mandei mensagem pra me ver qual era o valor e quando, né, que tinha vaga. Aí o valor tá de 180 e o médico, né, o pediatra vai dia de terça e quinta. Aí eu já consegui a vaga para hoje mesmo, 1 hora da tarde. Só que é bem longe daqui. Então a gente vai ter que sair daqui 11 horas, 10h40 ou 10h50 por aí, para chegar lá, porque ainda tem que procurar a clínica, né? Ela mandou a localização certinha a primeira vez que eu vou nessa clínica. Aí a gente vai sair daqui esse horário mais ou menos, só que o meu marido trabalha 2 horas da tarde. Geralmente ele sai antes das 2. Então ele tem que voltar para casa, tipo assim que chegar ele tem que voltar. E ele só chega em casa 7 horas, 8. Tem dias, sabe, muito raro que ele chega 6h30. Então, eu teria que ficar esperando esse tempo todo. Aí, não vou esperar, né? Eu vou pra casa da minha mãe, né? Tem que pegar o carro e ir pra lá. Só que ela vai pra lá pra ficar comigo e com o Miguel, porque é por ordem de chegada, né? E é muito ruim ficar com a criança sozinha num lugar assim onde ele não vai ter liberdade. Aí, vou cuidar aqui nas coisas. Ele ainda tá dormindo, eu tô com essa cara assim de sono porque faz pouco tempo que eu acordei. Mas vou aqui arrumar a bolsinha dele. Que eu vou ter que levar as duas. Vou ter que levar aquela mochilinha e a outra que ele tem, aquela veio pro hospital, né? Pra maternidade. A mochila que vai levar leite e água, que é bem pequenininha essa mochila. Vai levar leite e água, essas coisinhas assim. E na outra eu vou levar as coisas dele e as minhas também, de ficar lá na casa da minha mãe. Meus amores, limpei aqui o fogão, aí que eu quero um leitinho pro Miguel pra esquentar. Aqui eu coloquei esse cuscuz pra esquentar também. E um café. Meus amores, vou mostrar aqui pra vocês, ó, as coisinhas do Miguel. Aí vou arrumar aqui, ó, nessa bolsa dele. E aqui a carteirinha dele, ó. Manchou, tá manchada. Isso aqui é tinta de caneta. Não sei como foi que manchou, só sei que tá manchada. Aqui vai ser a roupinha que ele vai, ó. Bem fresquinha, aí eu vou levar essa toalhinha. Essas meinhas aqui para colocar o sapatinho dele. E essa mantinha aqui é para cobrir ele na estrada, sabe? Porque ele geralmente dorme para cobrir só os bracinhos e a cabeça. Porque como ele vai sentado, né? Aí vou levar essas roupinhas aqui, ó. Vou levar essa troca, caso precise. E também vou levar mais duas, né? Porque depois a gente vem embora. Aí vou levar duas. Vou levar duas porque às vezes eu posso colocar essa nele, né? Que é uma regatinha com uma bermudinha. E acontecer dele sujar, já tem essa outra aqui, ó. Que geralmente acontece isso. Eu arrumo ele na hora de sair, ele se suja. Então, sempre gosto de levar mais, sabe? Aí vou levar aqui, ó, essa camiseta, que ela é bem grandinha. E essa cuequinha aqui, ó, pra ele dormir à noite. Vou levar mais essas duas camisetas, essa do Homem-Aranha e essas do aviãozinho, para ele usar, tipo, uma tarde, depois que chegar aqui tomar banho. E se precisar, tem a outra, né? E essa outra aqui, caso ele precise de manhã, né? No outro dia. Aí,
Se ele só usar uma das duas, ele usa uma dessas de manhã. Se usar as duas, tem essa. Aí vou levar também cuequinhas, porque ele não gosta mais de ficar de fralda, como eu já falei para vocês, né? Tá muito quente. Aí eu vou levar essas três aqui. Será que era porque tava dobradinha no guarda-roupa? Levar essas três assim. E aqui tem duas assim, box, né? Três com essa. E aqui é um shortinho que é bem confortávelzinho, que eu uso nele como se fosse uma cuequinha de ursinho, ó. Aí de roupinha vai ser isso. Não vou levar toalha para ele, porque lá tem couro. Lá também tem fraldinha dele de pano. Mas eu vou levar só uma fralda de pano e vou levar mais uma toalhinha. Acho que é azul. Vou levar azul. Ou a branca, porque combina com qualquer um. Vou ver ainda. Aí aqui, né, vindo para essa parte aqui de higiene, cuidados com ele, vou levar tudo isso aqui, ó. Aqui tem fraldas, né? Não vou levar todas essas, porque aqui embaixo tem três e ainda vou tirar só algumas. Vou levar hidratante. Vou levar essas duas pomadas, porque criança a gente nunca sabe, né? Eu gosto de andar com as duas. Essa é a de prevenção e essa é quando ele assa. Vou levar repelente, a escovinha dele e o creme dental, que ele já mordeu a escova, por isso que fica assim, é novinha, mas ele mordeu. Vou levar o sulfato ferroso dele e a vitamina D. Vou levar também a dipirona dele, porque a gente nunca sabe. Aí vou levar o termômetro, tesourinha. Vou levar essa colônia aqui, que ele usa quando vai sair. Esse lencinho aqui. Talco. Essa outra aqui que ele usa no dia a dia. Aí o sabonete dele tá bem no restinho, só que eu vou dar banho nele, eu acredito que já vai acabar. Aí vou colocar o refil, que é o de camomila. Vou levar shampoo e só isso mesmo. Vou levar só essas coisinhas pra ele. Vou arrumar aqui agora dentro dessa bolsa pra ver como é que vai ficar. Olha, gente, quem é que tá aqui só de preguicinha, ó. Eu coloquei essa camiseta nele, né? Ela é bem grandinha, só que aí quando coloca um short, aí não fica tão grande pra ele dormir, né? Que é mais soltinha assim do que o body. Tá muito quente, aí tá aqui só de preguicinha ainda. Meus amores, essa camiseta aqui do Miguel, ela faz conjunto com um shortinho parecido com aquele que ele tá vestido. Aí eu peguei esse outro aqui que ele ganhou, né? Que veio tipo só o shortinho, não é conjuntinho. Aí, pra colocar com ela. E esse outro shortinho aqui, ó. Ele faz conjunto com a camisa vermelha. Ele já usou, já. Tipo, o conjunto. Aí, eu já coloquei uma vez com essa aqui, ó. Com essa azul. E gostei, que foi da vez que eu fui lá na casa da minha mãe. Eu achei que combinou. Aí, eu peguei de novo. Pra se precisar ele usar com essa. A blusinha vermelha, camiseta desse conjunto. Desse shortinho, já coloquei com esse daqui, achei que ficou bem bonitinho. Ele também já usou com a calça dele, né? No dia que ele foi pro hospital, já usou umas 3 vezes, aí tá guardada. Esse shortinho ele só tem usado 2 vezes, que foi com a camiseta vermelha e com essa. Aí, se precisar usar pela terceira vez, está aqui. Essa camiseta também só foi usada 2 vezes. E esse aqui nunca foi usado. Aquele dali ele já usou umas 3 vezes por aí. Meus amores, já coloquei aqui dentro minhas coisas, ó, uma roupa de dormir, uma de ficar lá quando chegar e outra pra vir embora. Agora eu vou organizar as de Miguelzinho aqui dentro.
meus amores, ó, coloquei aqui as coisinhas, vou levar 7 fraldas, 4 dessas e 3 dessas, né? Eu tava olhando o tamanho, eu achei um tamanho bom, que ela tem a forminha menor, eu achei um tamanho bom. É, tô levando 7, né? 4 dessas aqui e 3 dessas, mas como vocês sabem, ele usa cuequinha, né? Então não vai chegar a usar tudo isso, mas eu gosto de levar, ninguém, nunca se sabe, né? Aí arrumei aqui, nesse bolsinho, ó, que tá bem chutada, sujinho aqui, ó, por dentro, ela tá bem sujinha de ficar guardada, tá querendo mofar, eu vou ter que lavar ela, porque desde que comprou ela, lavou ela, e ela quis mofar, e teve que lavar de novo, por conta do tempo, mas aqui eu coloquei isso aqui, isso, essas coisinhas que eu não vou usar agora, no, sabe, tô levando isso aqui, a lixinha dele, que fica aqui dentro mesmo. Aí aqui na outra bolsa, tem essa baguncinha aqui, ó. Isso aqui é um papelzinho que eu tenho que levar pra me ver um negócio. E essa daqui é a outra vitamina que acabou, vou jogar fora. Aí aqui eu coloquei já os documentos dele, tava olhando, né, se tava tudo. Aí tá. E coloquei aqui também, gente, a roupa, uma roupinha, né, que é a roupinha reserva que eu mostrei pra vocês. Mais uma fraldinha, caso ele precise trocar lá essa. E o lenço. Se eu precisar do lenço, eu ainda tiro. E pra ele, vou tirar uma dessa. Então, eu acho que é mais do que o suficiente. Vai escovar o dente, é? Aí, meus amores, não guardei isso, porque ainda vou dar banho nele, né? Aí, ó, ainda vou usar a vitamina, vou usar isso aqui. Aí depois eu guardo tudo também, que eu for levar. No caso, eu posso guardar essa daqui já, ó. E vou escovar o dentinho dele para guardar também a pastinha e a escova. Falta colocar aqui a toalhinha que eu falei para vocês. Meus amores, já é 9 horas, estou aqui adiantando o almoço. Ali atrás tá assim feinho, porque derramou um pouco de leite, eu passei o pano. Não deu para passar a bucha porque eu já tava com fogo aceso. Aí eu tava com outro fogo aceso, tava fazendo outra coisa. Aí ficou assim, mas é quando eu terminar de fazer o almoço, eu vou limpar pra deixar esse fogão limpinho, né? Porque eu só vou voltar pra casa amanhã. Aí eu coloquei aqui um arrozinho no fogo. Esses negocinho aqui é do arroz mesmo, eu vou tirar, ó. Subiu, que eu mexi nele, subiu o arroz quebrado. É só água e sal mesmo. E aqui eu coloquei um feijão, já tá pegando a pressão, com carne. Já temperei, sabe? Eu sempre tempero por último, mas eu já temperei logo. Aí minha panela tá toda feia, porque ela já tá velhinha. Ai, aí tá descascando. Aí já tá pegando a pressão, já temperei, eu sempre tempero por último, mas como eu tô com pressa, temperei logo. Aí, meus amores, tem essas coisinhas aqui pra lavar, mas vou dar um banho no Miguel rapidinho, porque ele tá agoniado com calor. Vou dar um banho nele, aí não vou arrumar ele agora, vou colocar uma camiseta e uma cuequinha. E quando tiver perto da hora da gente sair, eu vou lá e dou outro banho, né? Só assim, molho ele pra ele se refrescar e visto a roupinha dele. Meus amores, ó, já apaguei o fogo, ó. O arroz já tá prontinho. Agora aqui eu vou deixar a pressão. Tá um cheirinho muito gostoso. Miguelzinho já está aqui de banho tomado. Coloquei essa camisa nele, ó. Velhinha. De ficar em casa, né, Miguel? E uma cuequinha. Ainda é 9h30. É quando estiver bem pertinho da gente sair, eu... arrumo ele rapidinho, porque é bem rapidinho pra arrumar ele. Meus amores, ó, lavei tudo já. Aí o feijão ficou assim, não vai dar pra mim mexer agora pra mostrar pra vocês. E o Miguel, depois do banho, resolveu dar uma dormidinha. Slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lose to my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it.
você perder. Legal, ó. Legal, vovó, você perdeu, ó. Os amores aparecendo aqui quase 15 dias depois da consulta para falar para vocês como foi a consulta e o que o pediatra falou. É, ignorem aí o barulho que vocês vão escutar o Miguel me chamando para brincar, essas coisinhas. Porque quando ele me vê assim com o celular, ele sempre quer chamar minha atenção. Então, meus amores, a consulta foi bem de boa. Tirei algumas dúvidas, né? Coisas que eu queria saber, que eu perguntei pra ele. O peso do Miguel tá normal, tipo, pra idade dele, né? No mínimo 12, ele tá com 12,4 kg. Ele falou que queria que o Miguel tivesse com uns 14 kg, só que eu acho que... Bom, eu sou só a mãe dele, mas eu acho que ele tá, assim, perfeito com os 12 quilos. Ele não parece ser magrinho, nada do tipo. Ele tá bem pesado, por sinal, se ele tivesse com 14 quilos, não sei o que seria de mim pra poder sair com ele. Porque sempre que eu saio com ele, é eu e o pai dele, ou então eu e minha mãe, ou eu e minha sogra. Porque uma pessoa só não dá conta de sair com o Miguel pra levar ele no colo. Ele já sabe andar, mas quando tá na rua ele não quer andar, quer ir no colo, que ele quer ir observando tudo. Aí ele fez a pergunta sobre o que o Miguel comia. Falei que o Miguel comia poucas coisas, né? Miguel quase não come nada, como vocês já sabem. Que ele tomava gogó. E ele falou sobre o gogó, né? Que é recomendado tirar, já o gogó dele. E falou também sobre o desfralde, que Miguel já tá numa idade, né? De iniciar o desfralde, de ensinar pra ele. Não é tirar, ensinar, né? Que eles aprendem o que a gente ensina. Isso aí eu já tô fazendo com ele, né? Ele tá passando o dia praticamente todo só de cuequinha. Porque usa só pra dormir e pra sair. Aí também perguntou quando eu tinha feito exames do Miguel. E aí ele aqui balançando meu braço. Quando eu tinha feito exames do Miguel. Miguel tinha feito exames apenas quando nasceu na maternidade. Aí vocês vão, né, me achar irresponsável. Mas não, gente. Quando o Miguel tinha 8 meses, eu fiz a pergunta pra enfermeira que acompanhava ele. Se ele precisava fazer exames, se precisava levar ele numa consulta no pediatra particular mesmo, né? Porque pelo SUS vocês sabem como é. Se ele precisava tomar vitaminas. E a resposta dela foi não. Ele não precisava ir pro pediatra. Ele não precisava fazer exames. E também não precisava tomar vitamina nenhuma. Só o sulfato ferroso. Quando o Miguel tava com 1 ano e 3 meses, levei ele na médica daqui da onde eu tô morando. No postinho. Ela perguntou sobre as vitaminas. Eu falei que ele não tomava vitamina nenhuma, apenas o sulfato ferroso. E ela foi, tipo assim, ela não brigou comigo nem nada do tipo. Ela falou que ele deveria tomar desde antes de 1 ano. Como ele já tava com 1 ano, ele deveria tomar 3 gotinhas. Então ele tá tomando, porque eu levei ele nessa médica. Senão ele nem estaria tomando nada ainda. Mas nunca foi por falta de eu perguntar, e sim falta de, sei lá, consciência delas, irresponsabilidade, né? Aí ele começou a tomar. Perguntei novamente sobre os exames, se ele precisava fazer exames. Ela me respondeu que não, porque se ele tivesse alguma alteração, tipo diabetes, essas coisas, não teria como tratar por conta da idade dele, menos de 2 anos, não tem medicamento pra isso. Então, por aí ficou. Levei ele pra fazer essa consulta e a pergunta dele foi quando foi a última vez que eu fiz exames dele. Aí ele falou que depois de 1 ano tem que fazer exames todos os anos, igual um adulto, exames de rotina. Passou os exames, fiz já. Inclusive, amanhã é o dia de pegar o resultado. Era 15 dias no retorno, que é o retorno sai grátis, né? Que seria amanhã. Porém, o resultado do raio-x dele só vai sair amanhã. Então, não teve como. Eu não sei qual é o horário que a minha sogra ela vai pegar. Se desse tempo dela pegar, mas mesmo assim não daria, porque a consulta tem que ser por agendamento. Aí não dá tempo, sabe? Só dá tempo mesmo na outra semana. Aí agora essa semana, tem esses dias, né, da Semana Santa, que ninguém abre essas coisas, não abre. Eles param de trabalhar, só trabalha até amanhã. Então, se não fosse a Semana Santa, eu acho que eu conseguiria a consulta pra ele na quinta-feira. Ia entrar em contato com a clínica pra ver se eu conseguia levar na quinta, né? Porque só fazem consulta com o pediatra terça e quinta-feira. Por conta de um dia, né? Pra ver se eles relevavam. Mas aí, como tem aí esse feriado, só vou levar na próxima semana. Então, terei que pagar mais 180. E também passou esse raio-x pra ele por conta da tosse. Ele olhou pro mãozinho dele e falou que tá normal. Mas que como eu falo que ele tosse há muito tempo, ia pedir o raio-x só por precaução mesmo, pra gente ver como era que tava. Aí levei ele pra fazer o raio-x terça-feira da semana passada, foi com a minha sogra. E demorou bastante, viu, gente? As coisas até particulares tá dando trabalho, assim, muito. A gente chegou lá às 7h40, saímos de casa às 6h40, chegamos lá às 7h40. E foi, Miguel pegou fila preferencial, né? Ela que pegou pra ele, porque ele era criança. Aí a gente foi, quando veio chamar lá pra fazer a fichinha dele, né? Que ficou só esperando. Já foi mais de 9 horas.
Quando a gente saiu de lá era 9h40, então passamos 2 horas esperando. Foi bem barato, um raio-x foi R$ 45, né? Eu peguei o número da clínica pra mim ver qual era o valor. Aí ela falou que era R$ 50. Só como foi à vista, foi 45. Se fosse no cartão, era 50. Aí foi bem rapidinho também na hora de fazer o raio-x. Miguel chorou bastante, quem tem força é ele. A minha sogra segurou e eu segurei também. Ele chorou bastante, ainda tentou fazer força pra não tirar. Deu um pouquinho de trabalho, mas tiramos. Aí saí de lá. E o resultado é só com 8 dias. Aí amanhã ela vai pegar o resultado pra mim. E os exames dele. Eu fiz uns, que foi exames de rotina, né, mesmo, né? Que é sangue, fezes e urina. Aí eu levei a urina e a fezes sábado da semana passada. Já teve 8 dias, agora é sábado. Então o resultado já poderia ter pego sábado. Só que sábado é dia de feira. A clínica tá bem cheia, né? Porque como a gente mora no interior, as pessoas resolvem mais as coisas no dia de sábado, porque é o dia da feira. Então eu, como o exame de sangue dele eu só fiz na segunda-feira, era hoje, já tava liberado. Aí eu deixei pra pegar tudo de uma vez. Vou pegar amanhã, porque hoje meu marido chegou tarde, aí eu não quis ir mais, por conta que ia sair daqui muito tarde. Aí eu vou amanhã, porque amanhã é de certeza, né? Pra elas não enrolar, porque eu fiz o exame lá e foi uma enrolação tão grande pra pegar esses exames. Chegava lá, não tava pronto. Aí voltava pra trás, amanhã eu só volto com eles. Porque tenho que estar com tudo, né, na mão pra eu ir próxima semana. Porque eu quero saber logo, sabe? Amanhã, assim, ele tosse muito, então eu fico preocupada. Mesmo que eles digam... Eles escutam com o mãozinho e falam, mas eu só vou relaxar depois desse raio-x, porque foi a melhor coisa que ele fez, foi ter passado esse raio-x. Aí, eu presto muita atenção na respiração do Miguel, porque eu vejo vários vídeos na internet de mulheres que eu sigo no Instagram, que tem os bebezinhos que pegaram bronquiolite e um que avançou pra pneumonia, morro de medo disso. E elas mostrando, né, a dificuldade respiratória dos bebês. Eu até gravei o Miguel respirando, dormindo pra mim ver, mas de boa, graças a Deus, é só paranoia da minha cabeça. Mas aí, foi isso, né? Ele me deu uma listinha também, já falei tanto, chega, tô com a garganta querendo doer. Ele me deu uma listinha também com... Que ele dá pra pessoas que tá com bebê de 6 meses, pra começar a introdução alimentar, ou que tá com bebê desnutrido. Como o Miguel dá trabalho pra comer, ele me deu, né, pra me oferecer pra ele alimentos de 2 em 2 horas. Tudo certinho, posso oferecer sopa, sobre o mucilão dele, essas coisas, ele não brigou, disse que de boa. O açúcar também, né, só que a gente tem que tomar cuidado, né, porque nunca deve dar demais. E foi isso, o vídeo. Falei demais, vou tentar dar uma resumidinha aqui pra vocês entenderem melhor. O vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.